A testosterona é extremamente importante pro corpo masculino porque ela é responsável pelo desejo sexual, pela ereção do pênis, pelo ganho de massa magra, pela perda de gordura e por aí vai. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje a gente vai falar sobre a testosterona, que é o hormônio chamado hormônio masculino. Gente, esse hormônio ele é extremamente importante por várias coisas que acontecem no nosso corpo e muitas vezes a gente não dá importância em saber como tá a nossa taxa hormonal. Existem vários problemas que a gente pode ter no nosso corpo que podem ser causados por a gente tá com uma baixa taxa de testosterona. Se você não sabe do que esse hormônio é capaz de fazer no nosso corpo, tanto quando ele tá na taxa correta no nosso corpo e quando ele tá abaixo da taxa considerada normal, as deficiências que o nosso corpo pode ter, nesse vídeo eu vou te falar sobre isso, beleza? Então, se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. E esse aqui é mais um dos vídeos da playlist Papo Cueca, que é um quadro que tem aqui no canal, que alguns desses vídeos são patrocinados pela Insider, que é uma marca que produz roupas funcionais usando tecnologia têxtil, que reduz o uso de recursos naturais e também o impacto que a indústria da moda traz no meio ambiente. Ou seja, é uma empresa que pensa tanto no nosso agora, quanto no nosso futuro. E também é uma empresa que se importa com a informação. Porque esses vídeos do Papo Cueca nada mais são do que vídeos informativos, onde a gente trata sobre assuntos do universo masculino, sem tabu, sem mimimi, sem meias palavras, a gente vai direto e reto. E esse vídeo aqui, você vai saber o que a baixa taxa de testosterona pode trazer pro teu corpo. Vamos lá, a testosterona, ela é extremamente importante no nosso corpo, porque ela é responsável pelo desejo sexual, pela ereção do pênis, pelo ganho de massa magra, pela perda de gordura. Muitas vezes o cara tá lá, ele não consegue emagrecer, e aí o problema pode ser a taxa hormonal dele. Muitas vezes o cara não consegue ganhar massa magra, pode ser que a taxa de testosterona dele esteja baixa. Então são coisas que muitos caras passam e aí às vezes quer se matar na academia, se mata na dieta ou vai no suplemento, toma anabolizante, que né, nada mais são do que hormônios e alguns são testosterona, mas uma coisa é você fazer isso com prescrição médica medindo a sua taxa hormonal. Assim, eu faço uso de ruim que se falar essas palavras o YouTube pega e pode até banir o vídeo, mas já falei a palavra, beleza? Então eu faço o uso e aí o que que acontece? Eu faço com o acompanhamento de um endócrino. Então eu faço exames de sangue, ele vê a taxa lá do hormônio, da testosterona, e ele vai controlando, porque a taxa da testosterona muito alta também pode trazer problemas pro nosso corpo. A maioria dos caras só se preocupam em procurar saber como tá a taxa hormonal, né, da testosterona, quando começa a ter problemas sexuais, falta de libido, falta de vontade de ter relação sexual, como também às vezes problemas de ereção. E aí ele vai lá e corre pra fazer o exame, começa a achar que é a taxa de testosterona que tá baixa. Mas nem sempre esses problemas tá ligado diretamente à testosterona. Alguns médicos, psicólogos, terapeutas, eles relatam que a maior causa desses problemas de falta de libido, problemas de ereção, é por conta de problemas psicológicos e não problemas hormonais. E aí problemas psicológicos são estresse, às vezes preocupação por conta do trabalho, por conta de dinheiro, problemas familiares. Então esses tipos de problemas podem afetar o psicológico e aí como consequência ter essa falta de vontade de fazer sexo, problemas de ereção. Então isso tá muito mais ligado ao psicológico do que ao baixo nível de testosterona, embora o baixo nível de testosterona pode causar essas coisas. Então eu vou listar aqui alguns sintomas do baixo nível de testosterona no nosso corpo: baixa da libido, dificuldade de ereção, ganho de peso, baixo nível de energia e disposição, perda de força muscular e resistência física, depressão ou irritabilidade, falta de concentração, insônia, queda de cabelos e de pelos pelo corpo, diminuição da quantidade de esperma. Por volta dos 40 anos mais ou menos, a produção de testosterona no corpo
corpo masculino, ela tende a cair 1% ao ano. Mas calma, essa queda de 1% ao ano acontece de uma forma tão natural que na grande maioria os caras não têm nenhum tipo de problema, desses problemas que eu listei aqui, por conta dessa queda na produção da testosterona. Tem homens de até 70 anos que já tiveram uma queda de 40% na produção da testosterona e não tem nenhum desses problemas que eu listei aqui, nem mesmo problemas de ereção. Se você perceber que você tem alguns desses sintomas que eu falei aqui, você pode procurar, como eu falei, um endócrino, um nutricionista, um nutrólogo e pedir esse exame para ver a sua taxa hormonal. Gente, o endócrino que eu vou, ele já coloca esse exame de rotina ali. Então, na hora que passa aquele monte de exame, já tá ali de rotina essa questão para ver o nível de testosterona. Então, isso é uma coisa super normal. E uma coisa que o nível de testosterona, que eu falei aqui na questão dos sintomas, mas eu quero ressaltar aqui, que é a dificuldade em perder gordura. Sim, o baixo nível de testosterona no nosso corpo pode dificultar a perda de gordura. Então, pode ser que você esteja se matando na academia e o seu problema seja o baixo nível de testosterona. Então, por isso que é bom a gente procurar um médico de vez em quando, uma parada, sabe, de rotina, uma vez por ano, para fazer um check-up geral e ver como que tá o nosso corpo. Porque pode ser que a gente esteja passando por algumas coisas que um simples exame vai detectar e aí você vai conseguir fazer um tratamento para isso. E aí, existem algumas formas de estimular o aumento do nível de testosterona no nosso corpo. Pega aí papel e caneta, bloco do celular ou então anota na tua cabeça que eu vou te dar 5 formas que você pode estimular a produção de testosterona pelo seu corpo. Alguns de forma natural, outros de formas sintéticas, beleza? Então vamos lá. Primeira forma, praticar atividade física. Segundo alguns estudos, foram detectados que homens que praticam atividade física regularmente, eles têm um maior nível de produção de testosterona. E aí, o melhor exercício, melhor atividade física para isso é a musculação, tanto para essa produção de testosterona a curto prazo quanto a longo prazo. Segunda forma é uma alimentação saudável. O que a gente come tem um grande impacto na nossa saúde, nos níveis de testosterona e de outros hormônios. O ideal é a gente manter um equilíbrio no consumo de gordura, proteína e carboidrato. E aí a gente evitar doce, fritura, refrigerante, salgadinhos, essas comidas mais industrializadas. O consumo de proteína, ela ajuda tanto na perda de gordura, como ela também está associada à questão da testosterona no nosso corpo. Terceira forma é o controle do estresse. Eu sei que é complicado, que a gente tem uma vida estressada, estressante, mas a gente passar por longos períodos de estresse e ansiedade, isso aumenta o nosso nível de cortisol. Cortisol é o hormônio do estresse. E o hormônio do estresse, o cortisol e a testosterona, eles funcionam como uma gangorra. Quando um sobe, o outro desce. À medida que a gente tá estressado, ansioso, tá com um nível de ansiedade, de estresse muito alto, que o cortisol aumenta, a testosterona baixa. Então, por isso que a gente tem que dar uma segurada na onda e a gente fazer esse controle do estresse. E aí, beleza, Thiago, como é que eu vou fazer esse controle do estresse? É você perceber o que tá te estressando. É o trabalho? Cara, pensa maneiras do seu trabalho te estressar menos. É algum tipo de relacionamento que você tá tendo? Pensa formas desse relacionamento te estressar menos. Então, é isso. É você controlar esses estresses na tua vida, porque isso vai impactar no teu corpo. O nosso corpo responde. A nossa mente, ela é sinistra. Ela faz cada coisa que quem padece depois é o nosso corpo. Então, por isso, a gente precisa fazer esse controle. Eu sou uma pessoa muito ansiosa. Então, assim, eu faço um controle muito grande dessa minha ansiedade, porque se eu deixar, sério, eu quase surto de ansiedade. Quando meu nível de estresse começa a ficar muito alto, eu confesso que eu digo, Deus, socorro, me ajuda. Sério, eu me pego muito com Deus nesses meus momentos de ansiedade. Então, é assim que eu consigo fazer esse meu controle de ansiedade. E aí você para e pensa qual pode ser o seu escape, como você pode fazer esse controle. Quarta forma de você elevar os seus níveis de testosterona é você ter uma boa noite de sono, você dormir bem. Algumas pessoas dizem que conseguem ficar bem dormindo 5 horas por noite e tal, mas independente de você ficar bem ou não, algumas pesquisas já mostraram que tem uma redução de até 15% da produção de testosterona de quem dorme 5 horas por noite. E aí, se você dorme menos de 5 horas, você
pode ver que a situação pode estar um pouco complicada aí pro teu lado. De acordo com essas pesquisas ligadas ao sono, o tempo ideal para um homem dormir são 7 horas. Isso vai garantir uma boa saúde momentânea e a longo prazo também. Tanto na saúde, em todas as áreas do corpo, quanto também na produção de testosterona. Quinta forma de elevar a produção de testosterona no teu corpo é fazer a reposição hormonal. Óbvio que essa reposição hormonal você tem que fazer com um acompanhamento médico. Você tem que fazer isso controlando. E aí, essa reposição hormonal, ela pode ser através de subcutânea, um gel que você pode passar. Eu já usei assim também. Geralmente é aqui no antebraço, passa um gel. Acho que era todo dia antes de dormir ou quando acordava, um lance assim. Você pode também fazer através de injeção, que é intramuscular. E até mesmo por uns adesivos que você cola. Isso aí o seu médico vai dizer qual é o melhor pra você. Nada de querer fazer essa reposição hormonal por conta própria, porque o uso errado do hormônio pode trazer problema no fígado, problema no coração, problemas cerebrais, atrofia dos testículos e até mesmo aumento da probabilidade de ter câncer de próstata. Então, né, gente, não vale a pena. Procura um médico se você quiser ou se você precisar fazer essa reposição hormonal. Primeiro, você vai ter que procurar o médico para fazer o exame para saber a sua taxa hormonal, porque você não consegue saber, tipo, como está a minha taxa hormonal. Não, você tem que fazer exame para isso. E aí, se a sua taxa estiver baixa, o próprio médico vai te receitar ali. Gente, não tem problema nenhum. Você compra isso na farmácia, você vai com a sua receita, você não precisa ir em mercado negro. Eu já gravei um vídeo aqui no canal falando mais sobre essa questão de hormônios, se é que vocês me entendem do que eu tô falando. E aí, só que o YouTube tirou esse meu vídeo do ar. Então, é meio complicado. Por mais que o vídeo fosse informativo, o YouTube tirou, baniu o vídeo, excluiu do meu canal. É uma pena não conseguir me aprofundar nesse assunto com vocês, mas isso você pode procurar o teu médico, que ele vai conseguir, né, te explicar isso de uma maneira melhor, beleza? Então é isso, eu espero que vocês tenham entendido. Se ficou alguma dúvida em relação à taxa de testosterona, hormônio, pode deixar aqui nos comentários. Eu não sou profissional da saúde, mas para fazer esses vídeos eu pesquiso e eu tiro dúvidas com alguns amigos meus que são da área da saúde. Então pode ter certeza que tudo isso que eu tô falando para vocês aqui não saiu da minha cabeça. Eu pesquisei com essas pessoas, com esses profissionais da saúde. Esse aqui é o meu trabalho, então não quero que vocês percam a confiança naquilo que eu tô falando. Então, por isso, eu pesquiso muito antes de falar alguma coisa aqui no canal, beleza? Então, se você assistiu esse vídeo até aqui, até o final, comenta aqui embaixo, hormônio, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, beleza? Então é isso, o link da Insider tá aqui na descrição do vídeo. Cupom de desconto também, vai lá dar uma olhada nos produtos dos caras, porque, olha, vale a pena. Inclusive, essa camiseta que eu tô usando é da Insider. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!